Beleza, esse juiz aí, ó. Esse juiz é bom pra caramba. Só apita jogo bom. Só apita jogo bom. E aí, vai sair o gol ou não vai, artilheiro? Agora vai sair. Agora? Caramba. Olha o que, ó. Saiu agora, mas aí vai. Treinador das crianças. Quando é que começa o campeonato das crianças, Quinho? E aí, o... Tem alguma queixa? Que? Fala aqui, fala. E aí, fala. Dona prefeita, cadê? Cadê o departamento de esporte que não presta pra nada? Não põe, corta. Faz que nem o Galvão, corta. Mas peraí, peraí. Não, mas peraí, aí, mas a liga tem a ver? Não, aí acho que não tem a ver com... Não, é com a, independente... Departamento de esporte. Independente que tem fazer o departamento de esporte. Um campeonato para as crianças. Exatamente. Mas vem cá, o ano passado já teve ou não? Teve. Mas não foi muito bom. Não, foi horrível. E esse ano ainda não começou? Ainda esse ano não começou e nem vai começar tão cedo. Você não acha que o campeonato deveria ser sempre antes do veterano do cinquentão? Ou não? Ou depois? Eu acho o seguinte, campeonato tem que ser depois. Do cinquentão. Do cinquentão? É. Só que é negócio seguinte. Mas aí é 11 horas, é muito calor, né? Não, a molecada não é. Eles não se preocupam com calor, sem calor, eles querem jogar bola. Eu, quando era criança, eu jogava antes do amador. Então a gente jogava sempre 8 horas da manhã. Era normal o nosso jogo começar às 8. Antigamente não era amador, né? Era veterano, né? Veterano até com 29 anos, o cara era veterano. Não, mas não, criança, quando era criança, os jogos de infantil e mirim. Era 8 horas da manhã, 8:30 no máximo. Sempre foi todo sábado, sempre sábado a prioridade era pra garotada de manhã. Isso então. É, depois mas inventaram os cinquentão, aí acabou mas tudo. Mas não pode fazer uma reunião aí, Quinho, e tentar resolver a situação pras crianças? Podemos fazer, mas os clubes têm que se interessar, né? Quantos clubes de criança tem hoje na cidade? Hoje tem na faixa de 30. De crianças? É. E não consegue fazer um campeonato? Que não consegue fazer um campeonato. Mas faz reunião, o que tá pegando? Não tô entendendo por que... Os clubes, né, a maioria do pessoal que trabalha com a garotada, não, nem se preocupa. Mas não faz parte da liga? Hoje... Não faz parte da liga do Guarujá ou não? Não. Esse é o problema. A gente procura não colocar a liga no meio, certo? Mas se tivesse a liga, não era melhor? Era melhor, mas a liga não toma atitude, só fala que vai fazer e não faz. Olha aí. Alexandre, olha o recado. Vamos fazer um campeonato legal aí para as crianças, não é mesmo, Kim? Eu acho que as crianças são o nosso futuro, né? Temos que fazer. Eu digo criança assim, o de mirim e o do infantil. De 13 anos e 15 anos, eu acho que é o ideal. Ou não? Eu acho que a gente deveria acompanhar igual o Santos, né? Isso. Que é 16, 14 e 12. Ótimo, ótimo, ótimo. Santos é assim? Santos é assim. Então Santos tem campeonato? Tem, todo ano tem, principalmente o TF, que é um dos melhores campeonatos da região, né, que leva até São Paulo a equipe vencedora. Legal. Tá aí, ó, o recado do Quinho. Obrigado aí pela resposta, que eu não sabia. Eu sei que o Edu, ano passado, batalhou muito por esse campeonato. Infelizmente, não sei o que aconteceu, mas... E conforme certas pessoas que trabalham com as crianças, estão interessadas no departamento de esporte para receber e não. E para fazer e receber. Então, a gente que trabalha com as crianças aqui que no não Guarujá recebe. Não recebe nada, somos desprezados pela própria prefeitura, verdade. Pelo próprio departamento de esporte. Verdade. São poucos que recebem algum. Eu lembro, uma época que tinha os professores. Tinha um salário, exatamente, né, para cuidar das crianças. Exatamente. É isso aí, os treinadores. E hoje, com o DEF querendo padronizar o professor para educação física, o professor de educação física, ele quer saber de receber o dele, nem trabalhar no fim de semana. Tá bom, então, Quinho. Tá? Mano. Eu acho que nem o DEF devia se envolver nisso aí, porque quem trabalha são os abnegados. Não, mas eu acho que se a liga fizer um campeonato, vocês participam legal. Exatamente. Então tá bom. Porque o nosso incentivo é tirar a criançada da rua. Isso aí. Vou falar pro Quinho, pro grande Alexandre, fazer o campeonato das crianças. Eu acho que você teria que falar com o nosso secretário, Maceió. Será? Eu acho que sim. Ele que deveria tomar atitude, porque ele ganha pra isso e não tá fazendo nada disso. Tá bom. É o recado do Quinho. Valeu. Obrigado, quem está voltando ao clássico?
O melhoral, a cibalena da serralheria vai entrar. Tu vai entrar agora? Tu sabe que 2-0 muda o resultado, né, cara? É o pior resultado. É o pior que tem, sabe disso? Pra nós, treinador, tomou um. Pior resultado. Faz Buda moral, né? Ô, Buda, desde quando não joga bola, Buda? 5 anos. Há 5 anos? É o retorno da fera! O Buda voltou, rapaz! O rei do marisco! Estamos aqui com o Rui. O que tá passando com o grande time da serralheria? A serralheria tá aí com salário atrasado, direito de imagem de jogador. Os jogadores não estão desempenhando um bom papel, né? Precisa mudar a diretoria. Olha aí. Ô, Rui, mas vem cá, mas tá tudo bem, né? Saúde, Deus, tá aquele problema bem. Que deu com você. Não, ainda tô com 3 pedras no rim. Uma das 3 desse lado e uma do outro lado. São 4. Tu é tricampeão, hein? Vamos ver se melhora. De matemática tá ruim. 3 de um lado, 3 do outro, são 6. Não, 3 do lado e uma do outro. Ninguém sabe o que está acontecendo com serralheria. Quem que sabe? O que que aconteceu? Tá ruim. Tá ruim, mas tá bom. Tá ruim, mas a gente vai tentar melhorar. Tá ruim, tá bom, vai melhorar agora. Cadê aquele serralheria técnico, aquele serralheria surpresa? Tá dando tudo errado. Hoje tá dando tudo errado. Mas quem sabe a gente vira na segunda-feira. Velho reclama mesmo, viu? Como o velho reclama. Betinho. Mas nós chega lá. Não tem o tamanho de 7. Só 2-0. Que tristeza, viu, mano? Campo do Primavera. Aqui no Primavera, meu amigo. Cavalo. Tem cavalo. É a porta de entrada, olha o campo aí. Olha o campo. Valeu, amigo. Aí, casa cheia no campo do Primavera. Olha aí, casa cheia para campeonato enxuga grama. O que não falta é jogador. Olha aí, ó. O Miramar jogou 3 vezes. Aí, uma mais. Tá ganhando. Meu Deus do céu! Casa cheia, rapaz! Olha o treinador aí! Tá aí, ó! E aí, tudo bem? Legal? Que é isso, treinador? Caramba, hein, meu? Tá tudo bem? Tá melhor já, né? Graças a Deus, também. Meu Deus do céu, mano! Olha o bar tá bombando! O bar tá bombando, rapaz! Hã? Nossa senhora! Olha aqui! O enxuga-grama é cara que não joga em lugar nenhum, né, velho? Olha o enxuga-grama aí. Olha aí. Olha aí. Olha aí, olha aí, olha aí. Mas, rapaz, isso aqui não é enxuga-grama. Ah, oh, festival do União Vila Santo Antônio, meu irmão. Enxuga-grama, o primeiro campeonato de enxuga-grama. São jogadores que não tem time, mas aqui tem jogador que tem time, viu? Olha, tudo gordinho. Parceiro do cuscuz, cara. O Odivalá, tá todo mundo aqui, viu? Olha aí, mas não dá. De novo, olha. De novo aqui, ó. Mas aí não dá, esse aqui não é enxuga-grama aquele ali, viu? Olha aí, olha o enxuga-grama, é uma maravilha, os caras começam a jogar 6 horas da manhã. Tu foi ali, tem uma coisa ali, mas não. Aqui é o Miramar, é o Invicto, o time Invicto tá aqui. Um jogador do enxuga-grama não joga em outro lugar, né, mano? Só enxuga-grama. Que hora que começa? 7. 8 horas. Tá aqui, já ganharam 3? Ganharam 3 hoje. Isso aqui é novo, isso aqui nem enxuga grama, hein, velho? Meu Deus do céu, que time é esse? Teimoso? O tempo todo, mas teimoso, porque tem jogador que teima, né? Teimoso? Olha o Xaxá. Ah, mas joga bem, né, velho? Joga bem, filho, o Jabá falou assim. O Jabá falou pra ele, Xaxá, o Jabá falou. Joga de quê? Ele falou, joga de teimoso. Então já entra aí, vai. O gol também tá foda. Aquele zagueiro ali é barra, meu. Joga muito, né? Viu? Cuscuz no banco, rapaz. Não pode, isso é uma injustiça.
unido da Vila da Noite. Olha aí, rapaz, tá uma maravilha, é uma maravilha aqui. E esse time aqui, olha aí. Brincadeira, meu. Cadê o Adriano? Esse aqui, Cachoeira, enxuga a grama do Cachoeira. Não, pelo amor de Deus, Cachoeira não, Cachoeira é campeão. É o Chuca Gama do Cachoeira, é esse? Caramba, que camisa bonita, hein? É a camisa da Alemanha, rapaz. Turma da Manguaça. Tudo bem, tudo bem. Turma da Manguaça, deixa eu ler aqui. Deixa eu ler aqui, como é que é? Turma da Manguaça. Turma da Manguaça. Eu quero saber, quero que passa pra mim ver. Já passei, cara. Campo do Primavera é um espetáculo de campo aí. Meu Deus do céu. Campo do Tatinha, rapaz. Chachá, e aí, meu parceiro? Tatinha é o responsável por esse campo. Muito bom, muito bom. Ô, China! Ô, China! Peraí, peraí! Só o China, hein, tio! É o garçom! É o dono do bar, cara! Tu é centroavante? Ele defendeu o pênalti! Olha o joelho, olha o joelho! Já operou? Já entrou? Já saiu o barquinho lá, pô! O bar tá bombando, meu amigo! Oi, Chachá, ele defendeu o pênalti! A taça. Deixa eu ver a taça lá. Olha o troféu aqui. Olha o bar aí, olha o bar. Padrão FIFA no troféu, malandro. União Vila Santo Antônio. Penalidade máxima. A falta ali de cabeça, a primeira ali foi vir. Não deu, vamos. PT! Antigo camisa 10 do Primavera! Vai, TT! Ô, TT! Ó, Vila Santa, ó, Primavera, Vila Santo Antônio aqui, ó. GR, filho do Lagartixa. Olha lá, olha o gol! Opa! É gol! É gol do Benfica! Penalidade máxima, padrão FIFA! Você está grande mesmo, hein? Olha lá, olha o jogador. Olha o jogador antes de jogar o que tem que fazer. Olha lá, olha aí, estou falando? Olha aí. Isso é situação padrão FIFA, meu amigo. Olha lá. Pelo amor de Deus. Velho tem que alongar mesmo. Que coisa, hein? Se eu fizer isso aí, quebra a minha espinha. Isso tá aí, ó. O ídolo do Bandeirante. Quando ele crescer, vai dar um trabalho danado, rapaz. Bandeirante Santa Esmeralda. Um clássico. E o ídolo tá do lado de fora. Por que tirar o ídolo? O que aconteceu, baixinho? Você nunca joga mesmo, tem jeito, viu? Não tem jeito de jogar. Você é mirim e eles não... Careca, bem feito, tá indo, careca! Mas você já jogou, já? Já joguei. Jogou bem? Joguei bem pro treinador. Não, como jogou bem pro treinador? Tá fora, cara. Só joguei bem. Eita, olha o baixinho jogando. Olha o baixinho, vai! Não para, baixinho. O baixinho agora virou back central. Back central! Cuscuz tá jogando também! Cuscuz na área!